Salve, cachorro! Esse é o Matheus. Esse é o E esse é Renan, o Belgas Belgas TV. TV. E a gente tá falando meio baixo assim porque são 3 horas da manhã. Muito baixo. Tá, já deu isso. Já dá pra falar normal, tio. Não precisa falar tão baixo assim, não. Quem não quer que os vizinhos aí não acordem mesmo amanhã, quer que acorde todo mundo aqui, porque são 3 horas da manhã. Mostra aí o relógio pra galera, Matheus. Pera aí, Mostra aí o deixa eu colocar o relógio. relógio aqui. Tem que bloquear a tela, né? Vai, é, meu. Aqui, bloqueia a tela. Mostra Aqui, aí, ó. ó. 3 e 4 da manhã 3 e aqui. 4. Tá gravando a tela também, tá bom? Então, 3 e. Opa! Eita, que barulho foi esse? Eu tô com medo, vai acender a luz, acende a Que luz. acende a luz o quê, meu? Vai ficar apagado, a gente tá com a luz apagada. Foi barulho, né? Foi. Tô com medo agora. É sério? Deixa eu acender a luz. Não. Rogério? Desliga a luz, é a temática do vídeo, meu. Ah, eu fiquei com Desligar. medo. Ninguém tá acordado em casa. É sério isso, galera. Não foi planejado. Mas então, são 3 horas da manhã. A gente quer ver o que aconteceu diferente no Clash Royale. Que até teve uns barulhos aqui. Não é fake, galera. Não, é fake, Não é Matheus. fake, Nós não velho. combinou o bagulho. A gente tá com a luz apagada aqui, só que a luminária é muito forte. É Aí muito parece que não forte e, tá. não, e parece que tá aceso. Mas Mas nós olha a já com a luz sombra aqui, ó. apagada A aqui, ó. A sombra sombra aqui. porque só tá a Ó, luminária. vamos acender e apagar pra ver, ó. Aí, ó. Tá tudo escuro no nosso quarto, vai. Agora Tem que apagar apagou, viu? mesmo. E vamos lá ver o Clash Royale se mudou Tá, alguma vamos coisa. aqui, ó. A gente tá na tela inicial do celular, vamos apertar pra abrir. Tem gente que fala aí que muda coisa aí nas paradas aí 3 horas da manhã, então a gente quer. A gente quer ver o que Não, aconteceu. agora foi zoeira, agora foi zoeira. A gente quer. Vamos Vai. doar as cards aqui, ó. Doa normal, aqui mesma coisa, mesmo. Pô, para de ficar olhando pra trás, meu. Mesma coisa, beleza. Vamos gemar um baú pra ver como é que é? Vai, Não, gema vou aí. gemar não, muito Não, 20 caro. gemas, larga esse mendigo. Vai logo. Tá, vamos gemar, vai ver que uma lendária. Vai. Tá chovendo lá fora ainda, tá meio sombrio o dia. Vai, vai. Tá, beleza. Não veio nada. Ah, tá tudo normal até agora, ó. Ó, não tem. Tem 4 nego lá aí no clã aqui, ó. Vamos 3 lá, da vamos manhã. lá, vamos lá agora. Vamos ver as cards, as Pelo menos a cards. gente não tá sozinho, ó. Coloquei as cartas sombrias do Clash Royale aqui, ó. Bruxa sombria, cemitério, morcego, dragão infernal. Por que dragão infernal? Porque ele é um dragão infernal. Nossa, hein, que bacana, que A P.E.K.K.A é porque legal. ela é meio sombria também, não dá pra saber quem É é, né? porque esse olho meio roxo aí eu não gosto, eu tenho medo disso, eu tenho medo. Tá, vamos lá, a gente vai jogar umas partidas com esse deck aqui. E vamos ver o que acontece. Desce aí as cartas pra ver se tem uma carta nova, vamos ver se tem. Uma carta. É, vai ter Ah, carta nova, não sei, sim. vai que, sei lá, 3 horas da manhã Tá, eu desbloqueia. tenho um desafio clássico aqui que eu abri pra zoar e vamos jogar mais uma partida Duas aqui. derrotas no clássico é vergonha, hein, parceiro? Eu abri pra zoar, meu. Pra zoar, sei. Tá, um desafio clássico. É O cara é China. China, meu. Nossa, é porque lá é de dia, então foi ali na noite. Tá, vamos jogar a partida aqui, ó. Vamos lá. E diz a lenda que quando solta o cemitério, alguma coisa estranha acontece, porque é 3 da manhã. É porque é 3 da manhã. Não, que não solta então, não pode Eu não soltar. quero soltar o cemitério, tô Vai, com vai. medo. Tá, eu vou soltar morcego aqui. Ai, caramba. Ai, caramba, você tá me assustando aí, T vai. tá me assustando, também já deu, né, parceiro? Vamos ver o que acontece, mas larga de mimimi, meu. Porque aqui nós é dog mal, nós é vida louca, meu. É, vida louca. Joga Clash 3 da manhã. Nós Que é vida vida louca, louca, meu. meu. Nós Vida é vida louca. louca, mas tem que acordar pra estudar, nós é vida louca, ô. Tá, pecão aqui na cara. É Ah, o cara tem louco! Cara, balão! tem do balãozão. Ô, parceiro, você não vai perder, não vai fazer satisfeito aí pra galera, né, ô. Eu não quero perder, mas é porque Vai, não vai fazer desfeita, ô. o deck não é bom também. O deck não é bom, o deck sombrio, meu. Tem que funcionar 3 horas da manhã, tem que estar dobro o Dex. Opa, vamos lá, vamos Não tacar soltar, aqui. não, não soltar, não. Não, não, não. Quebrou o banco. Mentira, quebrou o banco. Acho que não foi uma boa ideia fazer esse vídeo aí, não, sei lá. Ai, bate, por favor, pega mais um hit. Vai, já vai levar a torre. É desafio clássico, tio. Ufa. Tá de Ai, eu tô com tiração uma com a minha coceira, cara. meu. Também tô. Nossa, também tô me coçando. Que bagulho é esse, ó? Que bruxaria é essa, parceiro? Acho que essas lâmpadas aí que estão na minha cara. Essas lâmpadas aí. Eu vou jogar uma partida também, cachorro. Ai, socorro. Que socorro, vamos, vai. Ai, matou. Ufa. Não quero soltar mais cemitério, não. Fiquei com medo. Tem que soltar o cemitério. Vai, solta a pecona atrás. A pecona, vai. A Ai, pecona sombria. tô com coceira. A pecona sombria, vai. Ai, não Deixa o quero. cachorro. Eita, parceiro, louco. Ô, oh, quero assistir, meu. Larga esse coçal. Parece que tá com sarna, cachorro. É cachorro com sarna, caramba. É porque é sério, mano. Eu tô com É cachorro coceira. com sarna? Vai logo, meu. Ai, socorro. Que coceira? Vai logo, Não é cachorro. Ô, zoeira, meu. cachorro. Hashtag Matheus Cachorro Sarnento. É sério, meu. Ai. Vai logo. Larga de Eu tô jogando, frescura. cala a boca. Vai, ô. Maluco chato. Hashtag Matheus Cachorro Sarnento. Cemitério. Cemitérios não, tenho medo do cemitério 3 horas da manhã, não. Ai, mata a Solta torre. não, solta não. Olha, louco, o cara soltou o tornado. Ai, Estilo sério. cachorro. Estilo cachorro. Matou os cachorros sarnento, hein? Ai, cala a boca, Pior que não é cachorro. zoeira, o cara tá se coçando mesmo. Ai, é sério, mano. Fiquei com coceira aqui. Vai logo. Quero Eu ganhar, tô quero jogando, fica julgar, meu. quieto aí, ó. Quero Tô julgar. ganhando a partida que você tá enchendo o saco. É, você tá se coçando igual um É porque cachorro eu tô com sarnento. coceira, meu. Oxi, tá se Ai. coçando igual um cachorro sarnento. Ai, socorro. Que socorro, meu, vamos logo.
Vamos logo. Fica quietinho aí porque eu tô com coceira. Essa lâmpada aí, não sei se estrala no banco. Eu fiquei assustado. Aí você fica, começa a se coçar. É. Você fica assustado, você começa a se coçar. Vai, eu quero jogar também, meu. Ai, vê se. Peca, peca, peca. Vê se ganha aí. Ah, não, o cara soltou o mineiro dele ali. Já ganhou, você levou duas torres, louco. Ai. E dá pra ver se você não acalma. Não acalma a bunda sentada no banco aí, ficando se mexendo. Ai, sou. Vai, vai, ganha tá, logo, ganhei, acabou. Já, acabou. Minha vez, minha vez. Sério. Galera, antes de começar a segunda partida aqui, eu quero 7 mil likes nesse vídeo aqui, ó, pra mostrar de novo, 3h10 da manhã, eu e o Matheus estamos acordados até agora só pra gravar esse vídeo pra ver o que acontece. O Matheus começou a se coçar igual um sarnento, então deixa o like aí e lembrando da meta, né, Matheus? Lembrando da meta. A meta. Se o canal chegar em 300 mil inscritos até o final do ano, a gente vai estar platinando o cabelo no estilo cachorro platinado, então já sabe, se inscreve aí no canal se você não for inscrito ainda pra receber todas as novidades e ver o nosso cabelo platinado, né? Ver o nosso cabelo platinadão. E agora vamos lá jogar outra partida e ver o que acontece, ó. Vou ir com o mesmo deckzinho aqui. Ô, oh, tá que você tá olhando pro lado? Que você tá olhando pro lado? Luz, meu. Eu tô com medo. Vai, a gente vai ter que jogar essa outra partida aqui. A gente já acendeu a luz, meu. Só não, vai acender depois de jogar. Luz. Que acende a luz o quê, meu? Vamos logo, vamos logo. Da outra China. Vamos ver o que vai acontecer nessa parada. Não, a bruxa sombria não. A bruxa sombria sim, ó. Não. Tem que soltar a bruxa. Não. Aqui, ó. Soltou a bruxa. Soltou. Vixe. Solta o morceguinho também, então, vai. Vamos segurar esse barrilzinho de goblins. É, deck bait. Pá! E vamos ver o que vai acontecer. Taca Golden Joe no cemitério já. Deixa eu ver, vamos ver. Vamos esperar pra lançar. Tem que tacar na frente da bruxa, né, meu? Ah, não diga, não diga. Cemitério. Cemitério, não. Esse cemitério, não. Esse cemitério é muito sombrio. É, agora foi zoeira. Você acha que você vai me assustar com isso, meu? Você acha que eu tenho quantos anos de idade, caramba? 8. 8. E você tem quantos, então? Eu tenho 8, você tem 5, ué. 5. Tem 5, vamos Beleza, ver. Beleza, deu dano ali. Aí, ó, consegui levar bastante da torre, hein? Agora tem que soltar o infernão, infernão. Tá, inferno ah, corredor. Eita, eu soltei errado. Você é burro! Você vai perder a partida, culpa ah, sua. Não, meu. eu soltei errado. Soltei errado, olha o cara faz, meu. É porque eu esbarrei o dedo, meu. É o quê? Meu. É piripaque de 3 da manhã? É 3 da manhã, se acontece coisas inusitadas, ó. Deixa eu soltar um zapzinho. Ah, ele soltou ele um zap. Ele soltou um zap também, soltou o zap à toa aí, seu ruinzão. Ô, oh, calma lá, meu, calma lá. Calma lá nada. Aí estão conspirando, nós não podemos jogar Clash às 3 da manhã, aí estão conspirando pra nós perder. Eu ganhei? Eu ganhei. Você ganhou nada, meu. Não, eu perdi vamos por lá, acaso. Vamos lá. 1h45 minutos pra acabar a partida. Dá pra virar, dá pra virar. Vamos soltar a bruxa sombria de novo. Sombria. A sombria aqui, pá. Nesse lucachuro. Nossa, tá chovendo. Os carros tá fazendo barulho lá fora, meu. Dá licença, os caras voltando do rolê agora, domingão. Solta a peca na frente pra matar tudo. Solta a peca? Então, pra estralar tudo. Mas não tudo. Tô na frente, né, meu? Pra estralar tudo. Aí o Mago de Ouro vai ficar congelado 50 horas pra lá. Pra estralar tudo. Seu ruizão. Eu vou estralar tudo, meu. Ih, aí, já ó, cara, falei que não tinha que ser tão na 6 frente. 6 ainda, tô de inferno 6. E você vai perder pro cara ainda. Vou perder não, vou perder não. Me respeita. Vamos ver o que vai acontecer. Vai se perder. O cemitério vai dar. Ah, o cara zapiou, meu. Aí o Mago de Ouro ele mata. Por isso tá com a peca errada. Calma, calma, calma. Seu violento. Seu violento. A ofensa do cara, seu violento. Soltar um morceguinho aqui atrás. Eu consegui segurar o combo dele com um pouco de elixir. Nossa, que combo. Golem de gelo com mago de gelo. É um novo meta, Renan. Um novo soltar meta. Aqui a bolinha de fogo aqui. Porque eu tô ligado que nós vamos ter que levar nessa bola de fogo. Qualquer coisa, nós leva na bola. Leva na bolha. Vamos esperar aqui pra bruxinha sombria novamente. Ô, louco, mano. E agora? Ferrou. Deixa eu ver agora. Ferrou. Zapzinho aqui pra segurar. Ah, não. Tem a torre batendo. Ah, ferrou. Agora, calma lá, calma lá. Vamos soltar isso aqui agora. Golem cemitério. De... Agora é cemitério. Vamos ver o que vai acontecer. Morcego atrás pra dar aqueles suportes. E vou levar a torre. Vou levar a torre. Pode deixar. Levei a torre. Não, não levei ainda. Vou levar? Não, vai levar. Levei, levou, levei. Levou, levou. Vamos, cara. Taca o pecão pra defender já. Vamos, calma lá. Não, é hora de pecão. A bruxa. E... Eita, caramba. Deu um estralo na rua, parceiro. Será que o microfone pegou? Não sei, mas deu um estralo na rua, sério, mano. Eu tô falando. Eu vou editar esse vídeo só amanhã, não vou editar hoje, não. Você é louco? Eu não vou editar hoje, não. Eu não, tô com medo. Ai, ai, dá licença, meu. Vou acordar amanhã pra editar. Ai, ai, ó, consegui. E vamos ver o que vai acontecer. Ô, louco, o cara errou uma... Ah, o cara, agora eu ganhei, ó. Vamos lá, 3 horas da manhã e o jogo tá fazendo nós ganhar, hein, cachorro. Aí, ó, o Dragão Infernal colou e... Pô, levei, ganhei a torre. Acende a luz, pode acender, né? Pode acender agora, eu já ganhei, pode acender, vai. Aí, ó, tá mais acalmado mesmo? Ô, galera, esse bagulho é sério. A gente gravou um vídeo pensando, não, vai ser um bagulho que a gente vai gravar, vai pronto. Vai ser de boa. Vai ser de boa, mas até que... Oh, teve uns barulhos aí que eu fiquei com medo, velho. Espero que não tenha aparecido nada na câmera, vai que a gente não está editando e vê um bagulho. Eita, porra, que medo. Mas é isso aí, galera, se você curtiu, já sabe, deixa esse like aí pra fortalecer a gente. Deixa eu falar do pedir o like aqui pra galera. Calma, aí depois, a gente acaba logo, parça. Pera, deixa eu tentar me controlar. Então é isso aí, galera. Eu tava me tentando me controlar ainda.
Então é isso aí, galera. Se você curtiu, já sabe. Deixa aquele like pra tá ajudando a gente. Se inscreve no canal também, se não for inscrito. E é nóis. Valeu, falou, que a gente vai rezar, dormir, não sei. E é nóis. Amanhã nós vai postar e é nóis que tá novo. Tá, já deu. Você até me fez o travar fazendo isso aí, meu. Tá bom. Falou, galera. Tchau.